17, drinking, kissing in the street. We couldn't get enough. I see you laying there with me, like my missing puzzle piece. Dreaming of what we could be, we couldn't get enough. We had the songs that we sang along to. You had the moves to make me dance with you. I always saw you reaching and catching stars. We had the thing that everyone wanted. On your sleeve you wore your heart on it. Did you get out? I'm wondering where you are. Did you follow your, follow your fire? Did you follow your, follow your fire? Stole your daddy's car and drove around till it got dark. Stepped outside in Phoenix Park and couldn't get enough. We promised that we'd never part on a tree under the stars. Carved our names into the bar to be there when we're not. We had the songs that we sang along to. You had the moves to make me dance with. I always saw you reaching and catching stars. We had the thing that everyone wanted. On your sleeve you wore your heart on it. Did you get out? I'm wondering where you are. Did you follow your fire? Did you follow your fire? Did you follow your
Seja sobre este ambiente, seja sobre a vida do Alan e seja sobre a vida da Jéssica, para que o nome do Senhor seja louvado e glorificado. Amém? Tomem seus assentos, por favor. Todos podem se sentar. Nós estamos reunidos aqui nessa noite, na presença de Deus e de todas essas testemunhas, para solenizar diante do Todo-Poderoso o casamento deste homem e desta mulher. O casamento é um estado honroso, estabelecido por Deus e santificado por Jesus Cristo, quando ele esteve presente em um casamento nas bodas de Caná da Galileia. As Sagradas Escrituras dizem que digno de honra entre todos é o casamento, e o consagram, Alan e Jéssica, como símbolo da união mística entre Cristo e a igreja. Aqui é Jéssica representando a igreja e Alan representando Cristo. O casamento deve ser contraído com reverência e no temor de Deus. É o que nos ensina a palavra.
considerando-se os fins para os quais ele foi ordenado, isto é, para o companheirismo, apoio de um cônjuge para com o outro. Eles devem proporcionar um ao outro enquanto vocês viverem. O casamento foi ordenado para dar continuidade à sagrada instituição da família. A família é projeto de Deus. Nós sabemos que pela Bíblia Sagrada, antes de Deus instituir a igreja, Deus instituiu o casamento, a união entre o homem e a mulher. Isso é para a glória de Deus. Sejam criados para que todos os filhos, para que o casamento sejam criados em respeito às coisas de Deus. O casamento contribui também para o bem-estar da sociedade e para transmitir, mediante a boa ordem familiar, a pureza, a santidade e a verdade de geração em geração. A família, ela é a mola mestra principal da sociedade. A família é regida por Deus. No Jardim do Éden, Deus instituiu essa união a partir do primeiro casal. O primeiro homem e a primeira mulher que nós temos conhecimento, Deus os uniu no Jardim do Éden. Foi o primeiro casal humano, a fim de tornar feliz toda a humanidade. Desde então, os seres humanos o têm praticado para dar-lhe consistência e o têm legalizado. Pode-se dizer que o casamento é um contrato jurídico de uma união espiritual. Hoje aqui, vocês viram pela última vez o Alan solteiro e hoje vocês verão pela última vez a Jéssica solteira. Eles sairão daqui casados para todo o sempre, até que a morte os separe, como diz a palavra. Somente isso pode separá-los, mas estão unidos pelo laço do santo matrimônio do Senhor. E a palavra de Deus expressa que o casamento deve ser digno de honra entre todos. Hebreus fala isso. Aqueles que se casam decidirão aceitar este estado honroso. É o caso de Jéssica e é o caso de Adão. Vocês vieram até mim como ministro, vieram à igreja hoje aqui perante o templo do Senhor para receber as bênçãos do Deus Todo-Poderoso, do Criador dos céus e da terra. Conheci a Jéssica, conheci o Alan e desde o momento em que os conheci, eu pude notar do caráter, do compromisso e da seriedade que ambos colocaram para estar diante do Senhor neste momento, nessa união. Isso alegra o coração de Deus, isso glorifica o nome do Senhor. E a palavra de Deus expressa, eu quero meditar em alguns trechos da palavra, para que tanto para o Alan quanto para a Jéssica fiquem notórios quanto que é sério o que eles estão fazendo e como Deus é testemunha diante de todas as pessoas que aqui estão do que vocês estão fazendo. Vocês vieram a mim, ministro de Cristo, para serem unidos diante de Deus pelos santos laços do matrimônio. Isto representa um passo sério e solene, aonde um assume perante o outro o compromisso de enfrentar as circunstâncias que lhes apresentarem, seja elas de riqueza ou de pobreza, de alegria ou de tristeza, de saúde ou de enfermidade. E companheirismo, tudo que a vida dá e tudo que ela tira. É a proposta que vocês estão tendo aqui um para com o outro. Mantendo a fidelidade um para com o outro, como esposo e esposa, conforme o que foi ordenado por Deus, até que a morte os separe. Por isso que o casamento é um passo importantíssimo. E é lindo, é um cumprimento da palavra de Deus. Ouçam, pois, a palavra de Deus escrita para a instrução de vocês e para que vocês tenham luz em seu caminho. A Bíblia diz para os homens, no caso aqui, o Alan diz assim, Alan, vós maridos, amai vossas mulheres, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para santificar, purificando-a com a lavagem da água. Alan deve amar a sua esposa. Deve estar todo o tempo sendo o provedor da vida da Jéssica. Essa é uma palavra poderosa que a Bíblia Sagrada enfatiza para o homem, para com a mulher. Ele deve amar a Jéssica como ele ama o seu próprio corpo. A palavra diz isso. Quem ama a sua mulher, ama a si mesmo. Olha que coisa linda. Afinal de contas, nunca ninguém odiou sua própria carne. Antes a alimenta e sustenta, como também o Senhor a igreja, pois somos membros do seu corpo.
Vocês são membros do corpo de Cristo. Por isso deixará o homem seu pai e sua mãe, e se unirá à sua mulher, e serão dois uma só carne. Grande é este mistério. Igualmente vós, maridos, vivei com elas com entendimento, dando honra à mulher como vaso mais frágil, e como sendo ela herdeiras convosco da graça da vida, para que não seja impedida as vossas orações. Isso está relatado em 1 Pedro, capítulo 3, versículo 7. Essa é a ordenança bíblica para o homem, para que o homem ame, para que o homem proteja, para que o homem seja o provedor do lar, o provedor da casa. Foi para isso que Deus o chamou. E para a mulher, pastor Wagner, tem alguma instrução da palavra? Sim, muito profunda também, onde diz assim: vós mulheres, agora falando com a Jéssica, submetei-vos aos vossos maridos como ao Senhor, pois o marido é o cabeça da mulher, como também Cristo é o cabeça da igreja, sendo ele próprio o salvador do corpo, de sorte que, assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo sujeitas aos seus maridos. Efésios, capítulo 5, versículo 22 e versículo 24. Semelhantemente, vós, mulheres, sede submissas aos vossos próprios maridos, para que, também, se algum deles não obedecem à palavra, pelo procedimento de suas mulheres, sejam ganhos sem palavras. Eu quero trazer, eu sempre faço uma pausa aqui, quando eu estou ministrando um casamento, porque eu sei que há uma certa divergência quando fala nessa questão de submissão. Muitas mulheres talvez não entendem, ou muitos homens também, acham que a questão da submissão é exercer uma autoridade sobre a mulher ao ponto de ofendê-la, ao ponto... Não, não é isso que a Bíblia está falando. Pastor Wagner, então diga para nós, quando é que a Jéssica será submissa ao Alan? Quando é que eu sou uma esposa submissa ao meu esposo? Quando você é uma esposa que está do lado, quando você é companheira, quando o esposo, depois de um dia causticante de trabalho, chega em casa e ele encontra a sua casa bem governada, ele encontra a sua casa em ordem, ele encontra os seus filhos abençoados, sua esposa abençoada, essa mulher está sendo submissa ao seu cônjuge, ela está sendo submissa ao seu companheiro. Deus é tão perfeito, eu quero chamar a vossa atenção. E olha da onde a parte humana do corpo que Deus fez a mulher. Deus não tirou da cabeça do homem para que a mulher não fosse maior do que o homem. Deus não tirou dos pés para que o homem não pisasse sobre a mulher. Mas Deus tirou da ela. Olha que coisa interessante. Porque Deus colocou os dois como um pé de igualdade. Antigamente se dizia que atrás de um grande homem havia uma grande mulher. Essa frase hoje já é ultrapassada. Hoje, ao lado de um grande homem, há uma grande mulher. Hoje, o Alan tem a Jéssica do seu lado como companheira. Os dois tomarão atitude juntos. Os dois estarão continuamente juntos. E é essa a proposta da palavra de Deus para os dois que estão se unindo aqui nessa noite. Então, que você entenda que a questão da submissão é uma questão de amor. É uma questão de zelar os seus filhos, é uma questão de zelar o seu conforto no lar de vocês. A esposa agindo assim, ela estará sendo submissa, ela estará sendo abençoada por Deus no nome de Jesus. Isso fique claro para que todos possamos entender a questão da submissão para a glória e louvor do nome do Senhor. Eu vou me dirigir ao Alan agora, quero fazer-lhe algumas perguntas, ele vai me responder com sim, e depois eu quero estar passando também, antes de chegar o momento das alianças, depois do sim, para o casamento civil, onde vocês estarão assinando o livro, que será todos os dois feitos aqui. Alan, você promete diante de Deus e destas testemunhas receber Jéssica como sua legítima esposa para viver com ela, conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento? Você promete amá-la, honrá-la, consolá-la e protegê-la na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e manter-se fiel a ela enquanto os dois viverem? Sim. Bênção. Jéssica, você promete
diante de Deus e dessas testemunhas, receber Alan como seu legítimo esposo, para viver com ele conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento. Promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, ajudá-lo, cuidar dele na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e manter-se fiel a ele enquanto os dois viverem? Sim. Glória a Deus. Eu quero agora tomar aqui o livro onde Jéssica e Alan estarão assinando o termo de casamento civil. Essa aliança não pode ser quebrada. O próprio nome já diz,
aliança. Hoje o Alan está fazendo uma aliança com Jéssica, a Jéssica está fazendo uma aliança com o Alan. E todo o tempo em que vocês olharem para esse par de anéis, vocês vão lembrar desse momento lindo da vida de vocês. Vocês vão lembrar que foi no dia 2 de fevereiro de 2019 que vocês disseram sim um para o outro. Que vocês decidiram, ela sair da casa do papai e da mamãe, ele sair da casa do papai e da mamãe e se unir à sua companheira e ela se unir ao seu companheiro. Isso é lindo, isso é maravilhoso e isso dignifica o amor de Deus sobre a vida de vocês. Então esse penhor, esse anel, ele é um símbolo, ele representará tudo que o Alan sente quando ele trocar esse anel com Jéssica e Jéssica com o Alan. Será um momento ímpar na vida de vocês. Eu queria que vocês se colocassem de frente para o outro agora. Isso, ajudem aqui. Isso. Eu queria que todos se colocassem de pé neste momento. Eu quero fazer mais uma oração. É um momento lindo, onde o Alan e a Jéssica estarão repetindo alguma coisa comigo. Glória a Deus. Mais uma vez nós vamos orar. Eu quero apresentar este Pai de Aliança diante do Deus Todo-Poderoso. Grandioso Deus e Eterno Pai, na Tua presença aqui diante desta cerimônia, Deus, de casamento, eu quero Te glorificar. Está aqui o símbolo, ó Deus, esse par de anéis, essa aliança que o Alan faz com Jéssica e essa aliança que Jéssica faz com o Alan. Quero mais uma vez pedir a Tua bênção, quero pedir a Tua graça para que o nome do Senhor esteja, ó Deus, a Tua presença esteja sobre este casal, abençoando-os cada dia, para que o nome do Senhor seja louvado e glorificado. Amém? Aleluia. Agora eu quero pedir para você, todos podem se assentar, por favor. Alan, você vai. Usando essa aliança como símbolo da nossa união, eu me caso contigo, unindo a ti o meu coração e a minha vida, tornando-te participante de todos os meus bens. Vamos dar uma salva de palmas, gente, que tem um casamento. Usando essa aliança, como símbolo da nossa união, eu me caso contigo, unindo a ti, o meu coração. E a minha vida. Tornando-te participante de todos os meus bens. Mais uma salva de palmas, por favor. Agora me parece que tem algo que o Alan quer falar para a Jéssica e que a Jéssica quer falar para o Alan. Então agora vocês têm toda a liberdade. Bem, eu vou começar, porque eu tenho certeza que se for para escolher, nós somos bem indecisos, mas quanto ao amor, não. Meu amor, se eu te contasse quantas vezes me deu frio na espinha, ou borboletas surgiram no meu estômago, ficaríamos aqui a noite toda. No entanto, todas as vezes que penso nisso, me lembro de você. Nem acredito que dentre alguns minutos te verei como nos meus sonhos. Tudo isso que está acontecendo só é possível graças a você. Você que me ensinou a ser calmaria
em meio à nossa vida agitada. Ao seu lado, vivi os momentos mais singelos, porém inesquecíveis. Você me faz querer e esforçar todos os dias para ser tão bom quanto você foi até aqui. Pois agora, sabendo que teremos uma vida inteira pela frente, me sinto realizado. E com a missão de te amar, com a certeza que serei amado. Eu quero compartilhar meu futuro com você. Minhas conquistas, meus desafios, minhas alegrias e minhas tristezas. Juntos, sei que podemos conseguir a vida que tanto sonhamos. Assim como eu te dou a minha mão para segurar, eu te dou a minha vida. Eu te amo. Seja o símbolo puro e imutável, Alan e Jéssica, do amor de vocês. Amém? Visto que Alan e Jéssica consentiram ambos em ingressar no estado de matrimônio diante de Deus e destas testemunhas, havendo ambos dado e empenhado sua fé e palavra um ao outro, o que manifestaram pela união das mãos, eu os declaro marido e mulher, casados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém? Eu queria agora que vocês colocassem as mãos aqui sobre a palavra de Deus. Você coloca a sua mão sobre a mão dela. Esse momento eu acho ele muito importante, quando a minha esposa me ajuda neste momento também, em todos os casamentos que nós fizemos. Mais uma vez eu peço a todos que se coloquem de pé. Eles estão com a mão sobre a Bíblia, a palavra de Deus, que é o fundamento de todas as coisas. Aonde aqui eles estão perante Deus de todas as testemunhas, sendo casados no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Senhor nosso Deus, mais uma vez nós te louvamos, te glorificamos e exaltamos ao Senhor pela união deste homem e desta mulher. Senhor, eu sinto a tua presença viva e poderosa aqui nesta união matrimonial. Que tanto o Alan seja bênção na vida da Jéssica, como a Jéssica seja bênção na vida do Alan. Deus, eles estão casando, o Alan não está casando para ser feliz, ele está casando para fazer a Jéssica feliz. A Jéssica não está casando para ser feliz, mas para fazer o Alan feliz. Partindo desse princípio, que eles sejam abençoados, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo de Deus. Eu queria que mais uma vez todos aplaudissem o nome do Senhor Jesus. E eu queria dizer para o Alan que ele pode beijar a noiva agora. Amém, igreja? Vamos aplaudir mais uma vez. Graças a Deus. Que Deus os abençoe no nome de Jesus Cristo. Que vocês sejam felizes todo o tempo. Porque eu tenho certeza que a união de vocês está debaixo da graça, da unção e do poder do Espírito Santo.
eu os declaro casado, eu os declaro marido e mulher, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém? Está assim encerrada essa parte em nome de Jesus. Do you ever wonder where I've been?